Nessa altura aqui, tá? Essa é a referência nossa. Mas basta um pouco, hein, amigo. Tá bem altão aí, né? Ô, Rafael. Passar o rodo aí. Ah, passou o rodo aí. É 8, nossa mesa, nossa cota é 8 centímetros, tá? Puxa pra trás. Vou deixar ele pra trás. Beleza. Vamos conversar, né? Daqui pra cá? Isso. Vamos pegar. Olha o pé, tá? Vai. Olha o pé. Aí. Mas o caminhão, deixa ele encostar aí. Alô! Alô! Maravilha, melhor assim. Deixa chegar que é melhor que adianta lá, né? Deixa rolar, deixa rolar. Tem que chegar lá. Tem que chegar lá, vai. Para não jogar esse filme aqui, ó. Alô! Vai me mexer no mangote aqui pra. Olha o gato. O menino já vem dando prato aqui já. Escondendo ouro aí, né? Não, imagina. Não, nem pode, viu, amigo? Nem pode, viu? Fica tranquilo. Deixa eu 13 metros. Você, a nossa referência é 8 centímetros, mano. Já. Isso, aí tudo bem, perfeito, perfeito. Show de bola.
você que salvar a nossa caixinha de esgoto aí, tá? Oi? Qual? Esse aqui? É, passar tá do bom, beleza. Puxa. Eu não queria me sujar, mas vai ser obrigado a me sujar, viu, amigo? Tá na chuva, sem molhar, não é não? É, mãe? Eu também não queria me sujar. Tá na chuva, sem molhar, é, mãe? Verdade. Vem com um buquê de flor pra obra? É isso aí. Vê se você consegue achar uma caixa de gordura pra mim, amigo. Uma caixa de gordura branquinha que tava aí. É, por favor. Aqui? Isso, deixa ela descoberta, tem que amanhã do acabamento nela. Aí. Isso, deixa ela mais funda aí. Aí vai dar um rebaixo aqui? Vai fazer um rebaixo aqui, não? Isso. Mas pode deixar, já achei ela aí. Hã? Vai ficar rebaixada. Depois eu. E pra trás tem outra também, eu tenho outra pra trás aí também. Aí, a outra aí. Aí tá bom, tá beleza. Aí ó, amanhã eu mexo com ela aí. Mas tá hoje. Mas já achou a outra também aí, papelão, tá beleza. Vou deixar já pra uma caixa? É. Qualquer coisa vai dar bom pra ele. Aí. E essa caixa aqui você não enche concreto também não, que é uma caixa de esgoto aí, tá? Beleza. Beleza? Vou tirar a corrente ela aí. Já vamos dobrar, viu? Era, tô assim, não, hein? Quando acabar um, outro encontro. Parou! Tem que retomar a filmagem aqui. É isso aí. Cuidado, ó. Senão tem um blocão aí. Vamos lá! Essas áreas molhadas aqui você pode deixar um pouquinho mais baixo, tá? Os banheiros. Banheiro, né? Isso. Eu deixo baixo. Tirando a lama, né, Rafael? Aí, Caio, pega ele na. Oi, filho. Mais baixo aí. Pega um pouco baixo dele. Tá. Puxa. Tá bom? Boi, filho. Bateu pedra já primeiro? Puxa rápido. Acabou. Mas o maior aí foi o blocão.
Ali faz um metro de concreto ali. Foi, põe na mesa, mano. Não passa por ali. Não, vai dar certinho. Vai. Vai, dá em relação, velho. Mas tem uma... maior feito. Eu tenho um... Tem um cabola boa ali, pra deixar de reserva. Deu uma valetona ali pra encher. É isso aí.
atrapalhou. Eu quero ir embora. Uma Coca-Cola gelada. O que não sai na fundação, sai na demolição. Obra é tudo trampo. Meu amigo, eu tô aqui na base do Dorflex, sou Dorflex, o dia inteiro. Tem jeito. Meu amigo. Mas não é tão puxado quanto o nosso. Não, o seu é, pelo amor de Deus. Mas o nosso é puxado e ele ainda dá uma parada ali, olha. Quem bate nós é o horário, pô. Mas entra, ó, sai todo dia de casa, 3 horas da manhã. Nossa, meu. Eu entro 5 horas da manhã na usina. Nosso horário é 5 horas da manhã. Todo dia eu saio da usina às 10 da noite. Nossa. Ontem mesmo eu saí daí, eu cheguei em casa ontem, era 11 horas, eu fui dormir meia-noite. Tô 3 horas em ponto, parecia um relógio automático, ele tava acordado. 3 horas em ponto, eu tava acordado. Não é você, mano? Meu amor, é você, tava com um efeito de droga. Só... Deu certinho. Tá uma beleza, hein? Zerou em cima, então. Tá bem alto, né? Tem umas costas também, se puder depois tirando. Tá. O porto tá cheio? Vamos lá, vamos lá, olha e já vai ficar todo aqui, já. Vale. Já pediu aí papel aí, vai. Tem papel aqui, não. Tá fechando o buraco. Não tem nenhuma madeira na obra. Agora é. Agora é. Dá uma arrumada nessa agulha pra gente. Falei, obrigado. Maravilha, ótimo. Vou pegar o pato.
precisa. Já pode trazer pra cá? Pode trazer pra cá, tá, encher esses buracos aí, tá bom? Faz a carriola aí, é do coxo, né? É. É isso aí, vamos colocar no... Essa viga, falta completar ainda. É isso aí, 13 metros de concreto, a continha, né? Nós concretamos a primeira etapa aqui do contrapiso. Já com bloco, baldrame, né? Os três elementos em um só aí. Então fechando aqui agora o contrapiso. Deixa eu abrir mais aqui. Abrir mais aqui, ó. Deixa eu dar um. Depois a gente deve ter aqui os, até o bico lá, uns 15 metros, mais ou menos. 12 metros ali no esquadro, lá fora, com 15 metros lá no bico, lá no canto. Do lado direito, 15 metros, do lado esquerdo, 12 metros. É isso aí, aqui a gente encerra o vídeo, mais um vídeo da concretagem do contrapiso. 22 minutos, um pouquinho aí. Praticamente eu desliguei a câmera muito pouco, então você pode ter uma noção aí de tempo. Colocar 25 minutos, né, total. Eu parei, mas muito pouco. Deu uma pausa quando deu problema para mudar o mangote e tal. Tá bom? Então é isso aí. Dá um like aí, um joinha se te ajudou. Se não te ajudou, você deixa nos comentários, pede ajuda aí, que a gente pode te responder alguma dúvida, se tiver alguma dúvida. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Está prontinho aqui o serviço. 13 metros de concreto até o limite aqui, ó, que nós calculamos, né? Não pode passar do piso para cá. É a segunda etapa da obra. E vamos em frente. Um abraço a todos vocês aí, inscritos no canal. Você que não é inscrito ainda, se inscreva, deixe o seu like aí, dá o seu joia. E até o próximo vídeo. Valeu. Até mais.